Bom dia, gente. Vamos lá para mais uma aula de matemática, página 221 do nosso livro Sucesso. Vamos lá. Hoje é dia 3 do 12 de 2021. Nós vamos aí trabalhar hoje medidas de comprimento. Vamos lá? Gustavo, vem aqui para junto de mim, Gustavo, para fazer a leitura. Página 221, livro Sucesso. Vamos lá, pessoal. A gente está aí, ó, terminando alguns conteúdos para a nossa prova da quarta unidade, certo? Vamos lá? É medidas de comprimento. Vamos lá, vamos começar, iniciar. Aqui na nossa sala de aula, a gente vai iniciar com a leitura do aluno Gustavo. Vamos lá, Gustavo. Medidas de comprimento. As medidas surgiram da necessidade do homem de estabelecer padrões de medida em roupas, móveis, habitações, terrenos e etc. Os povos antigos desenvolveram suas unidades de medida de comprimento. Essas unidades eram não padronizadas ou não convencionais. Isto é, não tinham o mesmo tamanho. Algumas medidas eram feitas usando partes do corpo e outras objetos como xícaras, cestas e baldes. Vejamos algumas delas. O pé. Na Roma Antiga, o pé foi dividido em 12 polegares, aproximadamente o tamanho de uma caixa de 12 ovos. A jarda era a volta da cintura de uma pessoa, mas depois um jarda passou a corresponder à distância da ponta do nariz ao polegar com o braço esticado. O cúbito era a distância do cotovelo até a ponta do dedo médio. O palmo era a distância de 4 dedos juntos e correspondia à 7ª parte do cúbito. A milha vem do termo romano mile passos, que quer dizer 1000 passos. A polegada. Tamanho do dedo polegar, que correspondia a 3 grãos de cevada. A mão. A largura de uma mão com os dedos fechados. A gente tem ainda a televisão, né? Quando diz assim, eu comprei uma televisão de 50 polegadas, não é? 60 polegadas. Vamos lá, página 221. Os povos antigos tinham muita dificuldade em perceber o verdadeiro tamanho que queriam medir, pois as medidas variavam, já que as pessoas e as coisas tinham proporções diferentes. Em 1791, cientistas de diversos países se reuniram na França e criaram um sistema métrico decimal. Hoje, utilizamos os chamados instrumentos de medida padronizados: régua, trena, fita métrica e etc. O metro é a nossa unidade padrão das medidas de comprimento. A palavra metro vem do grego metron, que quer dizer que mede. O metro foi adotado no Brasil a partir de 1958 e tem como símbolo o M. Múltiplos e submúltiplos do metro. Quando queremos medir objetos que medem menos do que um metro, usamos os submúltiplos do metro, que são unidades menores que o metro. Quando queremos medir distâncias muito grandes, usamos os múltiplos do metro, que são unidades maiores que o metro. E aí a gente tem os múltiplos, que são o quilômetro, o hectômetro, o decâmetro. Nós temos o submúltiplo, que é o decímetro, o centímetro e o milímetro. Dos múltiplos do metro, o quilômetro é o mais utilizado. Dos submúltiplos do metro, o centímetro e o mm são o mais utilizado. Submúltiplo do metro. Um decímetro é uma décima parte do metro e é representada pelo dm. O centímetro é a centésima parte do metro e é representada por cm. A gente vê muito centímetro na régua, gente, que a gente utiliza. Sim. O milímetro é a milésima parte do metro e é representada pelo mm. Múltiplo do metro. O decâmetro é 10 metros, tem 10 metros e é representado por dam.
O hectômetro tem 100 metros e é representado por HM. E o quilômetro tem 1.000 metros e é representado pelo KM. E aí a gente tem uma representação de uma régua, do milímetro e do centímetro. Página 224. Leitura de medidas de comprimento. Para lermos as medidas de comprimento, é importante sabermos as ordens das unidades de medida. Veja os exemplos. 9,435 km. Lê-se 9,435 metros. 18,6 metros. Lê-se 18,6 metros. 0,95 metros. Lê-se 95 centímetros. Também podemos usar as formas simplificadas. 48 metros e 27 milímetros. Aí é milímetro, milímetros. Aí depois a gente tem novas representações. Vamos lá, continuando 225. Transformações de medidas. De unidades. Para fazermos a conversão das unidades de medida, é necessário estabelecer alguns critérios. Observe a tabela a seguir. A gente tem 10 vezes, não é isso? E depois dividido por 10. À medida em que as unidades seguem a orientação da direita, os valores são multiplicados por 10. Já à medida que segue a orientação pela esquerda, os valores são divididos por 10. Para resolver problemas com unidade de medida, devemos observar o posicionamento das unidades e de convenções em relação à unidade fixa. Veja um exemplo. Converter 3,9 km em metro. O primeiro passo... Observar a distância das casas decimais do quilômetro. A unidade, nesse caso, são 3 casas. Em seguida, com o metro está à direita do quilômetro, utilizamos a multiplicação. Já estudamos multiplicação de números decimais por 10, 100 e 1.000. Com isso, deslocamos a vírgula 3 casas à direita e o espaço em branco preenchemos com 0. 3,9 km. Outra conversão é transformar o metro em quilômetro. Veja, siga os mesmos passos que vimos anteriormente. Porém, a posição muda da direita para a esquerda. Veja. Vamos lá, embaixo. Como o quilômetro está à esquerda do metro, utilizamos a divisão por 1.000, pois é o resultado da multiplicação. 10 vezes 10, 10 vezes 10. 10 vezes 10, vezes 10. A distância é até o 0 quilômetro. 3.900 dividido por 1.000, a gente vai cortar aí os zeros, não é isso? Sim. E aí fica 3,9 quilômetros. 3.900 é 3,9 quilômetros. Com o conhecimento dos números decimais e usando a técnica do deslocamento da vírgula, pode-se sempre chegar ao resultado das conversões com facilidade. Perímetro de um polígono. Continua. Bora lá, Gustavo. Perímetro de um polígono. Perímetro é a medida do comprimento de um contorno. Observe uma quadra de basquete. Seu perímetro é seu contorno, que está de azul. Para fazermos o cálculo do perímetro, devemos somar todos os seus lados. Lembra quando a gente trabalhou o perímetro? Não é isso? E aí, nesse exemplo, a gente tem 15 aqui. E temos 28 aqui, não é isso? Mas aí a gente sabe que eu tenho 15 aqui, 28 aqui, 28 aqui. Vamos lá? Portanto, o perímetro da quadra de basquete é 86 metros. Atenção! Para calcular o perímetro de um polígono, devemos sempre ter as medidas do lado na mesma unidade de medida. Entendi. Vamos lá! Qual é o perímetro das figuras em metros? Aqui eu tenho 8, 6, 0,7 e 4. Não é isso? Vamos ver.
Aqui eu tenho 0,7 e aí a gente tem que ver qual é a sigla. A sigla é DM. DM é o quê, gente? Decímetro, não é isso? E a gente volta, ó, decímetro. Então aqui é 0,7, 0,8, 0,4, 0,6. Quando a gente soma 6 com 4, 10 com 8, 18 com 5. Coloco 5 e subo 2. Qual é o resultado? 2,5 metros. 2,5 metros. Na letra B eu tenho 10 quilômetros e 5 quilômetros. Mas eu tenho aí um retângulo, correto? Então quanto é que eu tenho aí? Sim, quanto é que eu tenho aí? Eu tenho 10 aqui e 5 aqui. Eu tenho quanto? 30. 30, porque 10 com mais 10 é 20. 25, 30. 30 quilômetros. Letra C. Eu tenho 7,5 quilômetros. Mas aí 7,5 quilômetros de cada lado, não é isso? É, pode ser. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 7 vezes 5, vezes quantos lados? 6. 6 é? 6 vezes 5? 30. Sobe 3. 6 vezes 7? 48. Mais 3? 45. 45 metros. 45 mil metros, não é isso? 45, 0, 0 metros. Isso é letra C. Letra D. Pode o quê? A letra D. A mesma coisa é decímetro, não é isso? Então como é que eu vou somar? 0,7. Não é assim? Sim. 7, 7, 14. 1 mais 3? 18. 17. Ah, é. 1,7. O segmento A e B mede 10 decímetros. E o segmento B e C mede 4 decímetros. Quanto mede o segmento A e C em milímetros? Em milímetros. Em milímetros. Aí eu vou multiplicar, não é isso? Não, eu vou multiplicar. 40 não, gente. O segmento A e B mede 10 decímetros. E o segmento B e C, 4 decímetros. Quanto mede o segmento AC, AC em milímetros? Vai dar mil e quantos? É porque você sabe por que não entendeu? Porque não volta lá onde tem o... quadro. Então, no 2 vai dar 1.400. Faça as devidas transformações. Quilômetros quadrados em metros. Vai dar quanto? Letra A. Quanto? 5 mil. Letra B. Letra B. Vai transformar aí por quanto? Esse a gente multiplica por quanto, gente? Letra B. 1.900. Aí é metros, é? Não, é mm. A letra D, a gente vai transformar. Hã? Não, é DAM. DAM é decâmetro, não é isso? Não, o DAM é decâmetro, gente. 10. Então ele vai ser quanto?
70. Agora o metro em milímetros. Vai ser quanto? Mil. Agora o quilômetro em centímetros. Vai ser quanto? Oitocentos e cinquenta mil, que é centímetros. Esse 12 metros em centímetro, que vai ser transformado em metros, 1.200. Esse outro, 300. E o 0,1 em milímetro vai ser 10 mm. Página 229. Vamos lá. Calcule em metros o resultado das expressões. Aí é babado. Vamos lá. Letra A vai ficar 2.708,5 metros. Letra B, 46 metros. Letra C, 15 metros. Letra D, 178 metros. E letra E, 9,7 metros. Quinto quesito. Qual dos polígonos tem maior perímetro? O triângulo equilátero de 14 centímetros de lado, um quadrado de 10 centímetros ou um hexágono de 8 centímetros? Aí você precisa fazer o cálculo, né? O segundo, qual o nome dele? Quantos lados ele tem, o segundo? 6. É hexágono, gente. 6 lados. Qual é o valor que ele tem aí? Me diga o valor de cada um. O primeiro tem um valor de quanto? Primeiro? 40. Que é um quadrilátero. Não é isso? O segundo tem quanto? 48. É 8 vezes quanto? 48. Dá 48. E o terceiro? 36. Dá 36, é? Então, vamos botar a resposta do lado. Quem é o maior? O hexágono. O hexágono. Tem o maior perímetro. Ele tem o maior perímetro porque ele tem a maior quantidade de lados. Não é isso? Você está da vez que você está na prova. Não. Então ele está lascado. Representa as medidas abaixo na forma correspondente aos parênteses. Eu estou no lugar e estou no lugar. 14 quilômetros, eu vou ter 14 mil. Quatro mil. Aqui é o sexto quesito da página 229. Letra C.
Oi? Não, 40 quilômetros. Não é quilômetros? Letra D. 240 mm. Tem que botar do lado, né, gente? Aqui é M. É. 15 mil. Quer é centímetros? Ok? Vamos lá. Observe a imagem e responda. Qual é a distância entre Pedro e João em metros? Pedro e João. Qual é a distância em metros? Quanto? Não, Pedro e João. Pedro e João. Em metros. 5 mil e? 5.100. Vocês estão esquecendo, gente, de colocar em metros. Letra A. 5.100 metros. E qual é a distância entre Maria e João em decâmetros? Maria e João. 4.200. Decâmetro. É 4? Quanto é? Decâmetro, gente. Tá em quilômetro, vai ser transformado em decâmetro. 420. E qual é a distância entre Pedro e Maria em centímetros? Centímetros. Tá em quilômetros. 3.500. Mais. 350. Pronto. Terminamos aqui até a página 229, certo? Olha só, na próxima aula a gente dá continuidade aos nossos conteúdos. Beijo para todo mundo que está em casa e até a próxima aula. Tchau, tchau. Bora pro...